Junão, você tem preconceito com marca de moto, modelo de moto? Você tem? Como é que é o texto mesmo? E aí, galera? Se liga! E aí, galera? Direto da Chapada dos Veadeiros, está começando mais um Louco da Semana. Se liga! Fala, Junão. E aí, seus loucos? Beleza? Começando aí mais um Louco da Semana. E aí, você é preconceituoso na questão modelo de moto, tamanho de moto, marca de moto? Se é, rapaz, repensa aí. Esse aqui é o Junão Manzato, eu sou o Flávio Terra, nós somos Los Condes, nós somos os loucos, velho. E tamo aí pra mais um videozinho da hora aí pra gente mostrar pra vocês. Pra avisar, pra quem não sabia, ou pra quem não sabe, a gente tava semana passada aí, fizemos um rolê pra Alto Paraíso, em Goiás. Rapaz, que lugar louco, Junão. Puta, muita cachoeira, estrada excelente. A gente vai falar isso aí mais na frente aí, que é bem legal. A Meteor 350 tá aí, né, Junão? Chegou aí no Brasil a Meteor 350. E já tá fazendo um barulhão. Tem muita gente aí querendo comprar ela. Já vou falar uma coisa. Vou fazer o test ride na Meteor, Junão. Porque é o seguinte, tamanho não é documento, né, Junão? Cada moto é por uma finalidade. Eu vou fazer o test ride já. A Royal Enfield de Campinas vai liberar uma moto aí pra eu fazer um rolê nela. E aí nós vamos dar a nossa opinião a respeito da moto. Por quê? Muita gente tem perguntado pra gente qual é a opinião nossa sobre a moto. Cara, eu não gosto de dar opinião de moto que a gente não anda, né, Junão? A gente sempre fez isso, cara. A gente queria falar de uma moto, a gente andava com a moto, né, Junão? Dava o rolê e depois fala o que a gente achou. Essa semana, mais exatamente no sábado passado, teve o Drag Race. Cara, um evento bacana que o Júlio do Gamps Garage fez no peito e na raça. Cara, guerreiro, velho. Foi na luta aí, a galera apoiou ele, deu ajuda pra ele. Pô, Júlio, desculpa não ter ido, mas eu voltei de viagem na sexta noite. Se sábado eu fosse pra Jacareí, rapaz, patroa ia me quebrar, né, Junão? Aí, seu louco, parada nervosa, ó. Tenta a sorte, mano. Júlio Guerreiro, cara, o Gamps Garage aí, veio o pessoal do Brasil inteiro botar a moto na pista pra correr. Você curte, Junão, essa parada de acelerar assim? É legal, cara. A do Junão tava boa pra ir lá, viu, meu? Porque a moto do Junão, velho, a bicha é violenta, cara. Dava pra ir. O problema é que ela empina, viu, velho? Do jeito que ela tá forte, cara, ela subia lá com aquele grip que tinha no chão. Ia ficar doido. Thiago Sabac, nosso brother, cara, representou na categoria Touring, pegou terceiro lugar, cara. Aí, Thiagão, cara, se aou pra, né, fazendo acontecer, cara. Porra, que legal. Além do que é o seguinte, não é só a moto tá forte, não. O cara tem que saber acelerar, né? Tem que ter braço, velho. Tem que ter braço. E o cara representou.
Bacana pra caramba. O Alex também foi com a moto dele lá, cara, Stage 4, cheia de coisa da Custom Works lá. Também acelerou. Meu, foi bacana pra caramba. Belo de um evento, cara. E aí? Vai encarar? Estradas que a gente tem que ir em São Paulo, cara. Estradas que tem um visual louco, né, Junão? Bom, básico, todo mundo já fala. Romeiros, né? Romeiros tem que ir. Porque além do visual ser louco da Estrada dos Romeiros, tem umas curvinhas bem bacanas, a pista é bem sinalizada, né, Junão? E você tem o Rio Tietê ali, às vezes fedidinho, às vezes nem tanto, né, Junão? Mas tem ali pra você dar um rolezinho. Outra que eu tenho que falar, cara, que é sensacional, é a Dom Gabriel, meu, Paulino Bueno Couto, a estrada que liga Jundiaí a Itu. Cara, que estrada com visual, né, Junão? Meu, uma estrada com visual lindo, cara, tem aquela parte de perto de Cabreúva ali, além de você ver a Serra do Japi, você vê aquelas pedras, né, no meio das montanhas ali. Cara, final de tarde nessas estradas você tem que ir. Você tem uma estrada que você acha que é legal, que vale o visual? Manda pra gente aí. Por falar em estrada, a semana passada inteira a gente rodou em Goiânia, cara. Fomos lá para Alto Paraíso, passamos Brasília, Alto Paraíso, fomos para aldeia de São Jorge, né, acho que chama, de lá Pirenópolis, Goiânia, Goiânia, voltamos para Jundiaí. Rolezinho bom, né, Junão? E, cara, encontramos o Márcio, cara, Márcio Baiocchi, local member de Goiânia, foi se encontrar com a gente, foi um visual louco, logo mais vai ter um programão doido aí com muito visual. Começar mais uma viagem. Blackbirds in the sky, look for reasons why. Mainly what I know, isn't what I know. Once I come from fear, once I hold the fire, I'll be the first. Primeira paradinha, Ribeirão Preto. Vamos seguir, a viagem tá indo boa, mas ó, tem radar pra caramba, tem radar, né, Almir? Nossa senhora, hein? Ninguém escondido pra cacete, hein? Nossa senhora, velho, os caras tão doidos pra pegar dinheirinho da gente, meu. Eu acho que eu caí em um. Por um motoqueiro, garoto. Ele leu uma placa. Eu lembro dessa placa. Viu? Posto de serviço a 15 quilômetros. Eu vi essa placa também. E aí ele calculou. Ele passou, não é esse, tem mais um. Não tinha? Eu sei que não tinha. Circas Boscon. Aê, garoto. Valeu, irmão. Cara, antes de você ir pra fora, dá um rolezinho no Brasil, cara. Dá um rolezinho, né, Junão? Você viu, né, cara? Você subiu daqui lá pra cima, é louco, né, Junão? Meu, vale a pena você curtir o Brasil. Essa estrada que nós pegamos mas o trecho que a gente pegou de aldeia da... Putz, eu esqueci o nome do lugar lá, mas eu vou lembrar, Aliança da Ajuda, não lembro o nome agora. Cara, até chegar em Alto do Paraíso, de Alto do Paraíso pra ir pra Pirenópolis, cara, que visual, estrada linda. Meu, não precisa de Rota 66, Rota 66 tem a história dela, tem o folclore, o Chuaia, tudo, tem todas as coisas bacanas. Mas dá um rolê no Brasil, cara. Esquece um pouco do sul, sobe um pouco pro centro-oeste, pro norte e nordeste, né, Junão? Que vai ver um monte de coisa legal, cara. Então, ainda bebo. Uma 350 ou não? É. Chuva negra, 350. Eita, eu tive uma, hein? Mas andava aquilo lá, hein? Não, aí nada andava com aquilo naquela época. Ave, a minha era da cor assim. Ela saiu. A preta? Não, não era preta, não. Aquela laranjada metálica, né? Como é que é? Aham. Ah, eu não sei mais, aquele laranjinha. Era, aquela laranja. Deixou muita mulher sorteira aí, né?
Eu não morri porque eu falei, vou parar. É, aí comprei uma Conceal R135, louca também. Né? Aquilo lá anda demais, não tinha fim aquela moto lá. Aqui nessa estrada de chão aqui, tinha pecuário pra segurar, ela veio doido, tonto, mas não, vai morrer. Afirma. Não, mas tem machucado pra todo lado. Vai que ela não, como é que é? Criou juízo agora ou não? Corte é pra todo lado. Mas criou juízo? Agora deu uma maneirada, eu tenho saudade. Tá curtindo Los Condes? Tem que dar o like, né, Junão? Deixa o like aí pra gente, cara. Se inscreve no canal, né? Ativa o sininho, porque a gente sempre tá vindo com coisa nova aí, com coisa bacana. E isso aí dá um apoio pra gente também, pra gente continuar produzindo conteúdo. Compartilha, cara. Fala pros caras, oh, vocês já viram os loucos lá? Pô, manda lá pro pessoal, porque isso aí dá um apoio pra gente, né? Siga Los Condes, rock and roll! A nega voltou sujona, né? Ah, não ia falar isso, mas eu já falei, não tinha nada a ver, a cabeça falou e foi. Oh, não esquece de visitar o site do Los Condes, hein? loscondes.com.br, dá uma entrada lá, visita o nosso site, vê os nossos textos de blog, dá uma visitada na lojinha. Cara, entra lá, interage com a gente, que a gente sempre tá aberto aí pra conversar com todo mundo. A gente gosta de conversar e de conhecer gente, né? E amanhã, buzina molhada. Amanhã pra galera tem buzina molhada no canal Trocando Óleo do Danilo Sacramento. Vai ter um buzina molhada. Rapaziada, mocinhas, GPS, som, kit multimídia, controle de tração, modo de pilotagem. E essa tecnologia na moto é top ou é de araque? Até onde ajuda e até onde atrapalha? O que você acha? É ruim ou é louco? Ou tem que saber mais usar computador do que pilotar a moto? Bora debater esse assunto com a gente, americano. Terça-feira você já tem um compromisso marcado no Buzina Molhada. Essa semana no Trocando Óleo. I'll see you in the future. E os loucos? Loucos rodaram? Loucos rodaram, cara. Aí, ó, vê aí. Selling security and fear. People watching people, winning a loser's game. People watching people, buyers with no names. People watching. Eu vou dar um toque, cara. Outro dia, semana passada, eu recebi um monte de... Um monte não, mas uma meia dúzia de pessoas que ficou magoadinha com a opinião do um amigo que fez um... Recebe o pessoal na oficina dele, que é de Harley Davidson. Aí o cara começou a... do pessoal começou a falar, pô, isso aí não é espírito de motociclismo, porque é Harley lá em cima, outras motos lá embaixo, porque não sei o que, harleiro sendo harleiro, ah, é porque é coisa de rico, cara... Vou dar um conselho pra vocês. Bota o capacete e vai andar de moto, cara. Bota o capacete e vai andar. Não curtiu alguma coisa? Não concorda com a opinião? Tira da frente, né, Juninho?
mentira, velho. Vai andar de moto, cara. Vai conversar com pessoa, vai conhecer gente. Para de fazer pré-julgamento ou julgar alguma coisa baseado na sua opinião. Eu já cansei de em eventos que era não podia marcar A ou B, colocar, então motos colocam em tal lugar, outras motos colocam em outro. Cara, o que que tem? Você não concorda? Vai embora. Se concorda, cata. Não fica com essas coisas, cara. Isso é chato. Ninguém falou que Harley é a melhor moto do mundo, ninguém fala que outra moto é a melhor do mundo. Cada um, cara. Pô, respeita, respeita. Se te ofender, ok, aí reage. Mas se for uma norma, uma instituição que fala alguma coisa, eu nunca ia entrar numa loja da Yamaha e querer falar pro cara, oh, faz revisão na minha moto. Não é moto, a minha moto não é Yamaha, né, Junão? Pô, o que que tem? Agora, se não aguenta brincadeira, não aguenta essas coisas, então, velho, anda sozinho, porque, né, não tem por que ficar andando com um monte de gente, porque brincadeira faz parte, cara, desde que o mundo é mundo. Beleza, galera? Semana que vem tem mais, a gente vai testar a Meteor 350, vamos colocar o vídeo aí. Curtam os vídeos do Los Contos, tem muita coisa, você que tá chegando agora, meu, tem material pra caramba, né, Junão? Tem muito vídeo bacana, pode maratonar porque tem coisa legal. Se curtiu, deixa o like, se não curtiu, deixa o dislike. Mas tem muita coisa bacana pra assistir, né, Junão? E é isso aí, galera. Fica um salve aí pra gente, a semana boa pra todo mundo aí. Siga Los Condes.